A raiva paralisa a razão. E no final do processo... Padre. O hospedeiro morre. E só o mal permanece vivo. Um demônio disfarçado. Mate todos. Quem tá aí? Sabe tudo que eu fiz pra criar vocês? Está escondido na família. Tio, eu acho que tem alguma coisa estranha acontecendo aqui em casa. Esse demônio muda de aparência. É ele. Depois que ele engana, ficamos condenados. Você falou que não é minha filha. Então não importa se alguma coisa der errado. Não escute, nem acredite. As Faces do Demônio. Breve nos cinemas.